Nós estamos de volta com o nosso quadro de entrevistas, hoje recebendo a advogada Neliana Fraga, que é também conselheira da OAB de Goiás. Doutora Neliana, nós estamos falando sobre banco de horas. E uma pergunta que fica é o seguinte: o banco de horas permite a supressão de um direito que é constitucional, que é o pagamento das horas extras. Essa compensação estabelecida no banco de horas, ela não afronta a própria Constituição? Realmente há essa discussão na doutrina. Vários doutrinadores entendem ser inconstitucional o banco de horas, mas a nível de justiça do trabalho, a nível de jurisprudência, não há discussão. O banco de horas, quando devidamente aplicado, quando preenchidos os seus requisitos, ele é legal, mesmo porque a nossa própria Constituição prevê os princípios de garantia ao trabalho, ela prevê, inclusive, no próprio artigo 7º, a redução e compensação de jornada, desde que através de negociação coletiva. E esse é um requisito da lei que instituiu o banco de horas. Então, ele é constitucional, ele é legal, quando corretamente aplicado. Como fica a compensação dessas horas trabalhadas em domingos e feriados? O labor extraordinário desempenhado em domingos e feriados, legalmente falando, ele deve ser pago em dobro, com adicional de 100%, já que a previsão legal é de, no mínimo, 50%. A legislação que estabeleceu o banco de horas, ela não traz qualquer diferenciação entre dias normais e domingos e feriados. Logo, não há previsão legal de que no banco de horas haja essa compensação dobrada. Em tese, como deveria ocorrer? Se o trabalhador desempenhou, por exemplo, uma hora extra durante o domingo, no momento de compensar, ele deveria ter direito a duas horas extras. Mas a legislação nada se manifesta nesse sentido. Então, qual a saída para esse impasse? A saída é que a negociação coletiva, no momento de se firmar o acordo ou a convenção, que ali se estipule que no caso de labor extraordinário em domingo e feriado, que no momento da compensação ela seja feita de forma dobrada. Não havendo essa estipulação, não há outro meio de se cobrar esse labor dessa forma. E o empregado, ele pode recusar o banco de horas? Bom, geralmente tudo se trata de uma previsão contratual. As empresas que têm interesse em adotar o banco de horas, já vem a previsão no contrato de trabalho que aquela empresa adota o regime, mas que este tipo de contrato só vai ter validade, essa cláusula, se houver uma convenção ou um acordo coletivo nesse sentido. E para se firmar uma negociação coletiva, ela é feita perante o sindicato da categoria. Então, os empregados são chamados, isso é discutido e é analisado a anuência. Há casos em que a empresa trabalha, vamos dizer, com banco de horas negativo. O empregado falta ao trabalho, aí o empregador fala assim: não, tudo bem, você me compensa posteriormente esta falta. Isso é legal? Esse tipo de compensação somente se for tratada na negociação coletiva. Do contrário, não se pode trabalhar com banco de horas negativo. Isto é ilegal, a empresa não deve utilizar essa prática. O empregado faltou? A empresa tem outros meios para estar providenciando o desconto dessa falta de acordo com a previsão legal e não através do banco de horas. O banco de horas vale também para trabalho insalubre ou perigoso? Ele vale também para trabalho insalubre e perigoso, porém, no caso do trabalho insalubre, deve haver expressa anuência da autoridade competente junto ao Ministério do Trabalho e Emprego. Deve ser realizada uma vistoria prévia do local, das condições. Somente mediante esta autorização que pode haver a prorrogação da jornada insalubre. Esta previsão se encontra no artigo 60 da CLT. Inclusive, havia uma súmula do Tribunal Superior do Trabalho que tirava esta obrigação, mas essa súmula já foi cancelada no ano de 2011. Então, atualmente, para que haja prorrogação da jornada insalubre, há que se deter anteriormente uma autorização. E no caso de rescisão contratual, o empregado tem direito ainda à compensação de algumas horas. Ele vai receber essas horas como? No caso da rescisão do contrato,
independentemente se for por pedido de demissão do empregado ou se ele foi dispensado pela empresa, ele tem direito a receber todo o saldo que ele tiver no banco de horas como horas extras. O empregador deverá pagar, no ato da rescisão, as horas extras acrescidas de 50%. E por falar em pagamento de hora extra, hoje já existe uma diferenciação de quem cumpre 44 horas semanais para quem cumpre apenas 40 horas semanais. O que modificou e como vai ser feito agora o cálculo a partir de então? O trabalhador que desempenha a jornada de 40 horas semanais, por exemplo, laborando de segunda a sexta, das 8 às 18, com 2 horas de intervalo, não laborando aos sábados, esse empregado tem direito ao divisor 200 no ato do cálculo das suas horas extras. O que ocorria? O empregador, ele mesmo submetendo ao empregado a 40 horas, ele realizava o cálculo com o divisor 220. Isso gerava um prejuízo para o empregado. Então, a Justiça do Trabalho já vinha decidindo nesse sentido e o Colen do TST veio a pacificar essa situação através da súmula 431, onde está disposto que aquele empregado que desempenha 40 horas semanais, o divisor é 200. Vantagem para o empregado no ato do cálculo das horas extras. Ou seja, a hora dele de trabalho ficou um pouquinho mais cara. Exatamente. Certo. Eu conversei com a advogada e conselheira da OAB, Neliana Fraga, sobre banco de horas. Doutora Neliana, muito obrigada pela sua presença aqui no Hora Extra. Eu que agradeço e estou sempre à disposição de vocês. Muito obrigada. Essa edição do Hora Extra chegou ao fim. Muito obrigada pela sua atenção e até a próxima semana. Mais informações sobre a Justiça do Trabalho de Goiás, você acompanha no Facebook e no Twitter.